Achas que as pessoas não levam a sério, o público em geral não leva a sério, não leva, não leva muito a não sério levam por a causa disso? sério, Porque que é, exatamente. precisamente é o instrumento de entrada à música. É porque alguém convencionou, que O convencionou que é que numa tu altura achas? que O era. que é que tu achas disso? Tu achas que é de facto o melhor instrumento para se começar na música? Não é. É fácil chegar ali e apetear. Sim, isso é. Ia apetear. Mas. Relampada! Sejam bem-vindos ao episódio número. Acho que já perdi a conta. Tens noção, Andréia, de quantos episódios é que nós temos? 24, talvez. Pô, não sei. Não É por sei. aí. Já É são pá, já muitos. perdemos tanto a conta. Muitos. E isso é bom sinal. Significa que o Relampada tá saudável, não é? Porque por projetos. Sim, já agora, pá, uma salva de palmas para nós. E uma das nossas convidadas, epá, disse, é pá, claro que sim, é pá, relampada, boa, não sei o quê. É pá, estamos muito contentes de 2021 entrar no novo ano, frescos e com novas coisas a acontecer. E pá, estejam atentos, subscrevam aí ao canal, porque é muito importante, que é uma coisa que muita gente esquece de fazer. Nós temos um público em que mais de 80% de vocês que estão desse lado não são subscritos ao canal. Portanto, se quiserem receber as notificações todas, subscrevam o canal, coloquem gosto depois de verem o episódio, se gostarem, claro, obviamente, não vamos estar aqui a pedir inchar likes, e ativem o sininho para receberem as notificações, porque é sempre importante, mas de qualquer das maneiras já sabem, todas as terças-feiras às 19h30, 19, 7, enfim, vamos a isto. Epá, já estou aqui a deambular muito, mas antes de mais quero agradecer ao nosso patrocinador desta temporada, continua a ser a Red Bull, mas também temos outras marcas aqui representadas, temos a Tanqueray, temos a Ciroc e temos a Don Julio, e temos ali daquele lado o Zoz, o nosso barman, que vai estar ali a fazer as suas magias, não é? Não é o remédio santo da manhã que epá, nos vai proporcionar uma conversa ainda melhor do que aquela sem álcool, não é? Porque com álcool tudo acho que fica um bocadinho mais solto, acho que é. Mais leve. Epá, isto não é 11 da manhã, atenção pessoal, isto não é 11 da manhã, São 7h30? são 7h30, quer dizer, 7h30, Nota-se para claridade são de. 7h30, vai depender, não é? 7h30 agora com o confinamento. Ah, Enfim, vamos a isso, não vamos não, falar, não vamos falar mas disso. isto foi feito antes do confinamento. Exatamente, sim, isto foi feito. Estamos confinados aqui dentro. Exatamente, Somos exatamente, cinco. exatamente. Em família, em Eu acho que já família. estamos a diabolar muito. Epá, e tenho que apresentar as convidadas, as maravilhosas, maravilhosas. Epá, estou tão nervoso que. As maravilhosas convidadas que eu tenho aqui comigo: Sara Freitas Faria, flautista. Sofia Correia. E eu tenho um problema com esta palavra. Acordeonista, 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 acorda, acordeonista, acorda, tipo da corda, acordeonista. Agora sim, sim. faça um barulho. A Sara e a Sofia fazem parte do mesmo grupo que é os Elevados da Breca. Exatamente. A minha Elevados primeira. com I. Elevados com E, é Com I, verdade, porque sim. já vi também aí alguma comunicação que é só Levados da Breca. Ah, pois. Vocês têm um problema com isso, como Pois. grupo? Temos. Epá, vocês dizem, é tipo um produto da Apple. Tem um Win no início. A minha ideia foi essa. Mas Exato. ao mesmo tempo ser levado da breca. Mas a minha ideia do I teve a ver um bocado a gozar com a questão. E vamos pensar que somos modernos, mas havia quem que. Pronto, nós não há consenso. Há quem goste de levado da breca e há quem goste de levado da breca. E nós as duas estamos as duas frentes. Sim, exatamente. É sério? Levados da breca veio da Sara.
mas depois, ok, e dissemos, e a Sara depois desenvolveu para Elevados da Breca, e a banda ficou mais ou menos assim, alguns eram para Levados da Breca, e eu era dos Levados da Breca, okay, tipo purista, e a Sara purista. Tinha metido já o I, e Levados da Breca ia defender. Eu queria a página de Facebook, portanto... Pronto. Mas olha, mas ainda dá para alterar, ainda dá para alterar o nome. Mas não, agora eu acho que já está... Não, tem que chamar mais atenção, se calhar, não sei. Acho que suscita, não é chamar mais atenção, suscita mais curiosidade. Sim. E tem assim, pequenina e... Exato, porque no início é assim uma coisa mais que, moderna, havia, como dizes. Tipo espanhola, de ponto, era um ponto de exclamação, só ao contrário. Ah, era ideia, exato, exato. Só que isso depois em termos de gráficos de redes não sociais funcionava. Nem sempre funciona, nem para criar um e-mail, nem nada. E eu até pensei, vou ganhar. E ficou Elevados da Breca. Ok. E até Elevados da Breca acabou por se compor um bocado o espírito da banda. Porque só Elevados da Breca... É muito normal. É quase elevados, estão elevados, não é? Elevados da Breca. É importante, é porque ou seríamos Elevados da Breca, ou seríamos coletivos da Associação Desportiva Recreativa e Cultural das Neves. E não existe essa associação. Exatamente. Portanto, podia ser só o Coletivo das Neves. Mas pronto. E porquê das Neves? E porquê das Neves? São todos das Neves? Não. Ok, estava a ver, a banda toda era das Neves e era tudo vizinhos. É a nossa sede. É a nossa sede. É a casa da Sara. E é nas Neves. Ok, ok. E fomos obrigados a arranjar um nome para o grupo assim. A Sofia, tínhamos, não se pode chamar ensaios, os nossos primeiros ensaios foram mais encontros, partir pedra, ver o que é que vamos fazer. Uma mesa, vinho, comida. Vinho, fábricas feitas pelo João, Sandes. E foi assim que tudo surgiu. O nome. É, um dia que alguém disse: pá, temos o Vais do Breque. E ficou assim, porque o Coletivo das Neves também era capaz de ser muito bom. Mas. Pois, talvez seria um bocadinho mais tradicional, coletivo e um local associado também. Sim. Mas Elevados da Breca, por acaso, eu achei muito interessante o nome. Achei curioso o Wii no início, como dizias, portanto, resultou muito bem. Quando a Andrea disse: epá, porquê que a gente não entrevista o pessoal dos Elevados da Breca? E eu: Elevados da Breca? E eu: sim, Elevados da Breca. E eu não conseguia, eu pensava que era Elevados, estás a ver? Elevados. Com E. Exatamente. Mas depois, quando vi e estive a fazer a minha pesquisa e ouvi-vos, epá, fiquei fã. E não sabia que existia isto na Madeira. Portanto, é um estilo medieval, um estilo folk híbrido. Do mundo, é híbrido. Sim. Vocês têm uma colega que já, entretanto, não coloquei aqui o nome, mas é uma medievurânea. É um estilo medievurâneo, que é contemporâneo com medieval. Alguém disse isto. Alguém disse isto. Sim, pode ser um bocadinho isso. Tem um bocado a ver com as nossas influências. Eu farto-me dizer isto. Nós somos 9. Quando começámos, éramos 8, o Bernardo, que é o nosso baixista, entrou primeiro, começou logo connosco, sim, de certa forma, mas ficou meio definitivo. Éramos 7. E efetivo, sim. O primeiro ensaio éramos 7. Chegar a percussionista a dizer: olha, sabe quem é o Mota? Toca a gaita de Foles, uhum, e bando lá, ele falou-me a fazer: olha, diz para ele vir já. Está a vir. Bem, Mota. Depois veio o Bernardo, mas. Sim. A ideia foi um bocado, nós vimos todos de sítios diferentes, lá está, uhum, o ponto comum é as Neves, mas somos todos de realidades musicais diferentes. Uhum. Isso é que é o mais interessante. E eu, sendo flautista, estou muito ligada à música antiga. Barroca, portanto. Barroca, porque é, também, também fazes parte do Funchal Baroque Ensemble, exatamente, certo? Sou membro fundador. Ah, também, sim, ok. Fundador, okay. A Sara aqui a começar coisas, pioneira. Sim, bora, não, mas só eu começar, senão não se consegue começar nada sozinho. Sim, sim. Mas ir... fazendo parte da sim, história. Sim, sim, juntar, é? Sim. Ora, sim, fomos invadidos, oh, e da melhor maneira. Oh, ora bem. Cor-de-rosa. Cor-de-rosa, hã? Oh, relampada, relampada. Zose, isto foi de propósito, queres-nos explicar o que é que vamos aqui beber? A cor não foi propósito, mas... É pá, a cor surgiu, a cor surgiu, exatamente. Então, vocês estão a ver aqui uma mistura de gin com iogurte, leva amêndoa, xarope de romã e o nosso Red Bull tropical. Uau, ok, muito obrigado. Obrigada. Isto é arte num copo, pessoal. A nossa. Relampada. A relampada, à cultura, exatamente, aos Elevados da Breca, elevados. E a vocês também. Obrigada. E a mim? E a Andrea? E aos Oz? E ao João? E ao Alex? Obrigada. O Alex, é verdade. E a toda a gente. A toda a gente do outro lado. Ao estúdio. Ao estúdio 21. Ao estúdio 21. Ao estúdio 21 que ajuda bastante.
Isso pode ser perigoso. E não só os artistas. Assim, uma pois é, perigoso. Se quiseres depois pousar aqui, estás à vontade. Ah, obrigado. Deste lado. Tecnicamente já é meio-dia em Espanha. Pá. Já é meio-dia em Espanha, tecnicamente. Eu vi muito bem o João, que é o vosso fotógrafo oficial. O João, sim. Sim, o vosso fotógrafo oficial. O João, eu posso falar da participação? Sim, sim, claro que sim. O nosso primeiro encontro foi num café e depois precisávamos de um sítio para ensaiar. Deram-nos jeito e eu nessas coisas adoro. Eu acho que é mal de família abrir as portas de casa e vamos todos para lá. E chego a casa e digo aos meus irmãos, eu vivo com os meus irmãos, já vamos ensaiar. Olha, para a semana está aqui um pessoal para ensaiar. Eles não tiveram no primeiro ensaio, chegaram no fim. Acho que um bocadinho assustados. Segundo ensaio, chegaram tipo 10 minutos, 15 minutos antes. E isso, bem no terceiro ensaio, a Sofia diz: nós temos uma atuação daqui a duas semanas. Nós não tínhamos música nenhuma montada. Ok. Foi um convite da Isabel Macedo Pinto, das Conferências em Tradição. Eles iam fazer o aniversário, quinto ou sexto. Sexto. Acho que era o sexto. Então tinham já o Quarteto Moritz, com o Roberto Moritz, que já estavam lá a tocar e pedindo. E iam tocar algumas músicas. Ok. E foram assim músicas montadas. E o João, de repente, começa a ouvir. E é que é uma pessoa que tem um certo. Tem um espírito crítico, mas também tem um espírito de puxar para cima. E começa a ficar assim. E acho que realmente foi tipo o primeiro fã. E tem um talento brutal para a fotografia. E então aquela cena de fotografias para o grupo para colar. E realmente, em relação às fotografias do João, é meu irmão, não podia falar assim, mas eu tenho gabal. Foram um grande impulsionador também da imagem, de despertar curiosidade, mas quem são estes? Quem são estes? Sim, exatamente. Sim, o João é o 10 mil lentes. A vossa fotografia de perfil está magnífica. É que ele está muito, muito bonito. Mas e as interiores também, sim. Tem uma que vocês estão numa espécie de janela, não é? Sim, sim, sim. Todos ali enfiados e não sei o quê. Epá, isso está brutal. Entretanto, em pós-produção vamos mostrar as fotografias que estamos a falar. Epá, está muito fixe. Eu acho que realmente captura o espírito, porque vocês são uma obrigado, grande João. Família. Sim, já agora ali. Os fotógrafos também são muito importantes. Ana, João. Portanto, a lente azul, a lente azul. A lente azul. Ora bem, mas sim, realmente captura o vosso espírito. A impressão que eu tive é que vocês são uma grande família de amigos. Sim, se tornarmos amigos, sim. Aliás, se calhar o facto de começarmos a. Eu estou a falar de mais filhos. Nós já nos conhecíamos. Eu pelo menos já conhecia o pessoal da banda. Uhum. Mesmo na fase em que era a Susana Brito, agora nós temos a Susana Brandão a cantar, que veio recentemente. Recentemente, já tem um ano. Mas já nos conhecíamos, de certa forma. E é engraçado que o início do projeto. Eu não vou dizer que o início do projeto foi naquela data, em 2018, o início do projeto, okay. Eu acho que aconteceu 2 anos antes. Ok. Porquê? Porque eu e a Ana Gouveia e a Susana Brito, na altura, tínhamos tido uma conversa, nós trabalhávamos juntas e tivemos a ideia de temos que fazer alguma coisa diferente. Assim, temos que tocar, temos que. E a Ana, ok, bora, vamos fazer isso. Sim, e depois ficámos sempre com essa ideia. Disse Ana, quando tivermos 5 músicas, quando eu tiver mais ou menos 5 músicas, para a gente começar a ensaiar. Uhum. Para tocar, a gente começa a ensaiar. Nessa fase ainda, houve um jantar em que eu já conhecia a Sara e a Teresa, e agora, da parte da Sara e da parte da Teresa, nós. Não, havia uma ideia também de tipo, começarmos a imaginar. Primeiro era um bocado aquela ideia, se calhar, de fazer um grupo só de negros. Não que eu faça questão dessas questões. Sim, sim. Mas na altura surgiu. O pensamento pensou por aí. Passou por aí. Sim. Exato. Dar aquela componente cómica também, engraçada, e lembramos a Sofia. Realmente, não só pela Sofia, porque é também porque por cima toca um instrumento harmónico, que é sempre fundamental. Claro, claro. E porque a empatia também sempre foi grande. Sim, sim, sim. E sim. Então, e ela, que giro, eu também estava a pensar nisso. Mas aquela coisa, passaram-se 2 anos até. Passaram-se 2 anos, exatamente. Depois aconteceram duas situações que me despoltaram e foi. Epá, eu acho que é agora que temos que. Tem que avançar a ideia de fazer uma banda. Exatamente, temos que nos atirar de cabeça. É exatamente, ou é agora ou não é. E foi precisamente depois de ver um concerto no teatro que me fez aquela luzinha, e um concerto no Reis do Atlântico também, dos Criatura,
Okay. São 11. Ok, uau. Que eles são 11 e eu fui assistir esse concerto e estava sozinha e pus-me ao lado da mesa. E tiveste uma epifania. Opá, é isto. Eu revi-me naquele espírito assim de selvagem, de pop, assim, okay. Muito wild, muito híbrido também, de certa forma. Eles tinham mil e um instrumentos, muitas pessoas, características completamente distintas, formas de vestir distintas, formas de estar no palco. Era também quase uma tribo, portanto. Exatamente. E foi isso que tentaram trazer. Era uma tribo que não era, eles não eram todos iguais. Exato. E isso interessou-me bastante. Isso despoltou aquela coisa. E eu fui buscar a conversa com a Sara. E a Sara é toda tribal também. Ela é toda alternativa e tem uma mente aberta para fazer projetos diferentes. E depois foi aquele processo interno. Eu conheço várias pessoas com essas características. Pá, vamos juntar pessoas fixes, não é? Juntar pessoas fixes. Vamos juntar pessoas com este potencial. E foi. E fiz os contactos telefónicos e disse: Sara, agora? Fazemos agora ou não fazemos? E ela disse: bora, vamos fazer. Marcámos um café, juntámos, apresentei quem não se conhecia. Exato, exato. E depois aquilo foi assim, foi fácil. Sim, e tudo à volta da mesa, portanto. Não, tudo sim, à volta. Isso deve ser. Eu acho que, aliás... É uma mesa histórica, portanto, é a mesa que tudo começou. É uma mesa, que faz parte quase... Eu acho que neste momento nós até queremos que faça parte de alguns cenários. Nós temos uma gravação para a RTP, para Madeira, para o programa da... Reis de Cenouras. Sim, sim. E apresentámos uma versão do Fado Batido, que está muito gira. À volta da mesa. E teve à volta ser. Da mas mesa. Aí estávamos mesmo a brindar. Tem de ser. Pá, muito fixe. E realmente... Eu vou falar por mim, não sei. Ainda ontem estava a falar com a Sofia ao telefone. Para mim é fundamental ter complicidade com quem eu estou a tocar. Não é? Ainda por cima, uma coisa é, ok, sou convidada para ir tocar a um sítio, chego lá, toco, e é quanta falta, toco. E mesmo assim, é importante. Eu acho que este grupo, ainda por cima, nós, lá está, o fato de sermos novos, e somos os novos diferentes, e temos visões diferentes, e é fundamental esse dar-se bem. Uma porque senão era muito, muito difícil. Claro, compreendo que sim. E sim, acabamos por nos tornar amigos, sim. Sim, há uma... Não podemos mais momento que nós estar maldito Covid, mas pronto. Há uma cumplicidade e há também aquele espírito de cedência, não é? Nós todos temos personalidades também bastante fortes. Uhum. E toda a gente tem uma visão da música muito pessoal, não é? Derivada à sua experiência, derivada às pessoas com quem esteve ao longo da vida, derivada aos seus estudos, à forma como trabalha também, porque nós temos membros que trabalham na música a tempo inteiro. Sim, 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 sim. E temos membros que não trabalham na música a tempo inteiro, mas que já trazem uma história de uma certa experiência que faz com que valide a sua opinião, não é? E isso para resultar tudo em palco, realmente tem que haver um trabalho de fraternização, quase, não é? Tem sim, que haver sempre. Tem que haver. Vocês encontram-se regularmente? Como é que fazem? Atualmente, agora com o Covid é muito mais complicado, sim. Acredito que sim. Nem sempre é fácil. Nem nós sempre tentamos é fácil. Criar esse trabalho regular, sim. Mas somos novos. Nós... E somos novos porque claro. Há pessoal que trabalha por horários, há pessoal que lá está que tem filhos. Ou seja, a disponibilidade não é tão grande, mas lá vamos tentando, nem que seja juntar a maioria. Claro. Depois aparece, há uns dias fazemos festas e que somos novos, não é? E tentamos, porque a meu ver é fundamental. Claro. Lá está, porque nós acabamos, já temos, já, neste momento sim, já podemos dizer que temos repertórios já, mas há sempre qualquer coisa que se pode mudar, e então esse trabalho tem de ser feito. Claro. E funciona muito mais quando estamos os novos e podemos os novos dar sugestões, transformar. Quer dizer, às vezes aparece uma ideia em bruto, já aconteceu aparecerem ideias em bruto que eu não gostei mesmo. Aliás, uma vez falei em casa e depois tinha os meus irmãos: mas tu gostas disto? E eu: tenho calma, quer dizer, pois já é um bocado chato, olha, não gosto disto, mas. Realmente depois o trabalho feito à volta desse tema ficou tão giro. Exato. O poeta sem pena, mas ficou ter tão giro. É ter uma plataforma e depois criar, exatamente. Não é? Construir sim, um castelo, exatamente. Não é? Sim, tem que haver uma ideia, não é? Sim, ideia tem que é surgir moldada. De algum sítio. Claro que a ideia sim. É moldada. Porque o estilo medieval? Não é só medieval. Sim, não é só medieval, mas é muito característico. Um estilo assim, quase. Epá, quando. Pelo menos das músicas que eu ouvi, eu sou completamente transportado para outro século.
E eu acho isso fascinante. Eu gosto mesmo bastante. Com a presença da flauta e da gaita de foles. Provavelmente. Porque são. Sim. Mas não vêm dessa maneira. Não. Há uns temas que são mesmo, lá, se calhar os meus arranjos são muito feitos sobre música medieval. Uhum. Mas temos temas que são mais, se calhar, pop. Ok, ok. Tem que ouvir mais, portanto. E o pessoal lá em casa também tem que ouvir, porque é espetacular mesmo. Sim, é uma energia daquelas. É onde neste momento temos os nossos vídeos disponíveis, em Levados da Breca. Temos um fado batido. A Sofia, por exemplo, apresenta temas, tem uma criatividade brutal. Temos temas. Não são. Estou-me a lembrar de uma coisa. Por exemplo, o nosso primeiro grande espetáculo foi no teatro. Quer dizer, lá está, nós começamos quase com todo do, mundo e ninguém. Do teatro, estão-se a referir à loucura, é uma cadeia não, que. Não. Ok, eu primeiro fui foi outro. O todo mundo e ninguém. Ok, certo. Foi ensinado por Duarte Rodrigues. E ele lembrou-se desse texto maravilhoso do Gil Vicente, mas depois foi buscar outros textos, porque é um texto muito pequenino. Claro, exato. E foi uma oportunidade que surgiu. Eu faço parte da Associação Orquestra Clássica da Madeira, sou vice-presidente, e nós tínhamos um concerto, que era o concerto de aniversário da Associação, e queríamos um ambiente de festa, e eu nesse ia para casa, como dizia, e eu, caramba, eu amanhã tenho o grupo certo para isto. Isto vai ser brutal e pelo menos eu preciso de palco. Quer dizer, esta história de estar ensaiado sem palco não dá. Quando há esse objetivo, para mim é muito claro, mais fácil de me entregar. Exato. Não sei se somos todos assim, mas eu sou. Isto foi em novembro, dissemos um espetáculo em fevereiro, mas é preciso montar tudo. É repertório, que nós tínhamos dois temas. Falámos com o Duarte entregou-se. E realmente era um texto suficiente, não é? E aí, por exemplo, a Sofia fez um arranjo. Ah, está. Se calhar leva-nos mais para essa época também. Pai, uma razão, uma composição. Uma composição. Com textos do Gil Vicente. Sim, a Teresa também fez o With Wolves. Sim, o With Wolves era um tema já que havia e ela transformou também. O tal, transformou. Se calhar leva para o século. É o tema da abertura do espetáculo. Sim. E que tem uma letra baseada no Todo Mundo e Ninguém. Uhum. Que fala daquele antagonismo do. Todo mundo pode, mas ninguém faz. E uhum. É um discurso entre todo mundo e o ninguém. Super são duas personagens. Ou todo mundo e o ninguém. Ah, eu aconselho. Por exemplo, todo mundo deixa as dívidas. O ninguém, por exemplo, paga. Este no texto original, por exemplo. Claro, exatamente. Todo mundo é lisonjeiro e ninguém quer ver. Todo mundo é mentiroso e ninguém diz a verdade. Pronto. No fundo é gozar, porque ninguém é que é sincero, não é? Mas, é quase uma sátira da sociedade, exatamente. Sim, uau. O texto atual, é super tão atual, atual, exatamente, tão atual. Super atual. E pronto, servi de mote e é elevado da breca. Portanto. Claro, tem o vosso cunho e ali. Elevado da breca, porque elevado da breca é também ter uma opinião crítica, é ter uma. Não quero dizer que seja uma opinião para deitar abaixo. Mas muitas vezes é para levantar pontas. Claro. É para levantar pontas. Claro. E exatamente. E às vezes levantar o voo. Completamente. Uau. Vamos nos tornar mais pessoais. Porque aqui o Relampada não é só os projetos que as pessoas fazem, mas vamos. Vamos agora falar da vossa vida pessoal. Calma, não é de tudo. Calma, está tudo bem. Tá tudo não bem. Há parte cor-de-rosa. Cor-de-rosa e sorvida. Isso não há a revista Caras. Sorvida. Nem a Nova Gente, nem a Maria. Mas a Maria é interessante. A Maria é interessante. Havia uma parte mais virada para o íntimo. Ah, não, desculpa. Lindo nisso era o jornal O Crime. Esse é que era brutal. O Crime é que era lindo. Não, não, era mais hardcore. Mais hardcore? Ipa! Uau! Era muito okay. Imagina. Eu acho que já não existe. Imagine. O Crime era lindo. Sim. Era a sensação. Sofia, tu és professora de primeiro ciclo? Sim, de formação, sim. Formação convencional. E animadora também da D. Sim. Formação convencional? Sim. Como assim? Queres explicar um bocadinho assim? Eu também tenho outra formação que não é convencional. Ok, exatamente. Vamos falar disso daqui a pouco, mas também és animadora, não é? Animadora da DSEAM. Já não há AM, agora é só DSEA. DSEA. Organização de Serviços de Educação Artística. Sim, exatamente. Sim. Portanto, trabalhas com muitos miúdos? Trabalho para crianças. Para crianças. Escola, não sim. Com as crianças? Construção também com as crianças. Sim, porque o meu trabalho
Eu pertenço à equipa de animação da Direção de Serviços de Educação Artística. Uhum. E nós, a nossa função é criar espetáculos pedagógicos. Ok. E nós temos a missão de levar o teatro à escola. O teatro de marionetas, o teatro de fantoches ou de sombras. E nós levamos os conteúdos que são trabalhados nas faixas etárias, neste caso pré-escolar e início de primeiro ciclo, primeiro e segundo ano. Nós levamos as histórias que têm fundamento e que são aproveitadas para serem exploradas no âmbito da curricular. Exatamente, caso. Exatamente. Sim, a minha função é mais musical, é a criação da parte musical das histórias, do ambiente musical. E há uns 2 anos para cá, tu também a trabalhar na parte da encenação dos espetáculos. Ok, portanto também estás aí nas partes, sim, teatrais, não é? No mundo, sim, teatral. Sim, a descobrir essa parte. Ah, ok, que é sempre uma aprendizagem, claro. Completamente. E acredito também, a criar para crianças também estamos a aprender. Porque criar música para adultos e crianças é diferente. É completamente diferente. É diferente. Eu diria que o processo até pode ser semelhante. Se nós pensarmos que o público também tem a sua criança dentro de interior, exatamente. E há uma coisa que eu gosto de puxar bastante, que é a criatividade. Tentar sair daquele conceito que é muito conhecido, da caixa, não é? Mas tentar sair do formato e puxar diferentes emoções na música, eu acho que o processo criativo é semelhante. Simplesmente nós usamos estímulos diferentes. Estímulos diferentes. Exatamente. Diriam que exageras mais, por exemplo, quando há uma cena mais triste, exageras mais nas notas mais... Por exemplo, para as crianças, isso algo... Dependendo da cena, tem que ser aligerado. Ah, ok. Dependendo da cena... Senão os medos começam todos a chorar. Sim, tem que ter o cunho. Claro. Tem que ter o cunho da tristeza, tudo bem. Aquela caminha, vai lá, mais dark. Uhum. Mas não pode ser, não pode ser demasiado punk, claro, ou demasiado, não é? Uhum. Temos que respeitar. Tem que haver uma esperança ao fundo de tudo, uma luz ao fundo de tudo. Não, não, quando é para dramatizar, é para dramatizar. Certo. Agora, não tem que ser preto. Por exemplo, eu uso muito a associação das cores à música e essa parte sentimental também, as emoções. Estão todas, para mim, está tudo associado. Não é? O desenho de som de uma peça ou de um espetáculo, uhum. Ele passa por várias tonalidades, passa por vários tons, passa por vários andamentos, vários ritmos, várias massas sonoras, várias junções, por exemplo, de instrumentos que criam determinadas emoções. Certo. E que estimulam determinadas palavras-chave que o texto tem e que nós não podemos perder, porque é o fio, ou seja, quando nós criamos um texto, é o fim, o objetivo final tem que estar lá. Claro. E nós não nos podemos perder nisso. Então, quando a cena é muito mais dramática, consoante as faixas etárias, nós podemos carregar mais ou não, não é? Claro, mas exatamente. Há várias tonalidades de cinzento, não é? E essa, claro, essa questão é uma questão que a gente tem que gerir. Assim como o abrilhantar, há muitas tonalidades de branco, não é? Claro. Ou de amarelo. Exatamente. E a esperança e os cor-de-rosas, portanto pode ser mais melancólico, pode haver uma alegria melancólica. É verdade. Há uma alegria melancólica e depois há uma alegria super eufórica e é exatamente, temos que ir buscar, por exemplo, se for para compor uma música eufórica, vamos buscar sonoridades e vamos juntar instrumentos que causam essa euforia, juntamente com ritmos, juntamente com harmonias, não é? E frases. Há frases que nos suscitam diferentes estados de espírito. Então é preciso fazer um estudo, e esse estudo passa muito pela capacidade de ouvir e perceber o impacto que tem a música, uhum, no nosso corpo. Claro. Porque são ondas vibratórias, claro que têm influência no nosso físico. E não é? Além de ser no nosso corpo, pensar na globalidade das outras pessoas. Claro. Que é do público ou a generalidade. Como é que isto é? Como é que este acorde funciona na globalidade do ser humano? Não é? Quando nós estamos a compor para um público. Claro.
Se nós formos, eu penso, eu não sou compositora, eu não sou músico profissional. Mas tens música dentro de ti, portanto. Tens música no sangue. Tenho uma sensibilidade. Uma sensibilidade extra. Que foi trabalhando, claro, ao longo do tempo e por várias experiências. E essa capacidade de ver também. Isto é o que diferencia aquele músico que quer apresentar o seu produto final de si próprio e aquele que quer entrar em comunhão com. Em comunhão com, exatamente, que é completamente distinto essa experiência, acho. Sim. Que é quase, em vez de expressares de dentro para fora, de certo, sim, modo estás a captar de fora para dentro. Acho que é um bocado isto. Sim. Realmente isto é um bocadinho em aberto, não é? Isto é uma conversa muito profunda para podíamos estar aqui 2 horas a falar disto, não é? Sim, sim. Certamente. Mais de duas horas. É o processo de... Mais relampadas. Quem sabe no futuro vamos dar continuidade a isto. É, mas sim, uma trovoada. Super interessante. Uma trovoada. É. Tudo a relampejar daqui a bocado. Olha, mas muito interessante. E também, daqui a pouco, vamos falar realmente da tua parte mais, digamos, espiritual, posso-se dizer isto, posso-se dizer que esta parte... Mas antes de mais, vamos ali à Sara. Sara, tu flautista, portanto, estudaste flauta de Bizel, sim, certo? Na Escola Superior de Música de Lisboa. Exatamente. E também lecionas no conservatório. Exatamente. E lecionas flauta. Sim. De Bizel em específico, ou flauta só em geral? Bizel. Só de Bizel, sim, exatamente. Só que a flauta de Bizel é um instrumento que tem... Bem, às vezes é complicado que o pessoal, tocas flauta, tocas também toco na escola, não tem nada a ver. Exato. Então não tocas, toco cinco de piano. Então tocas piano, não, eu toco flauta, sou flautista. Achas que as pessoas não levam a sério, o público em geral não leva assim muito? Não leva muito a sério por causa disso. Porque precisamente é o instrumento de entrada à música. É porque alguém convencionou. O que é que tu achas? O que é que tu achas disso? Tu achas que é de facto o melhor instrumento para se começar na música? Não é. É fácil chegar ali e apetear. Sim, isso é. Mas precisamente que é um instrumento antigo, não é? Se calhar em termos históricos, provavelmente e de sopro, dos instrumentos mais antigos. Claro que sofreu transformações, começou por ser em osso e é muito fácil realmente produzir som. Agora, produzir som com qualidade, com se calhar não é. Essa parte implica muito estudo, muita dedicação. Claro. Tirar o potencial, aquele, além de flauta de Bizel, chama-se também flauta doce. Há os puristas que acham que só se devia chamar flauta doce. Há flautistas que não acham, nem sempre a flauta tem de ter um som doce. Mas realmente, como há esta massificação, uhum, às vezes é complicado mostrar, não, isto é um instrumento tão profissional como os outros. Claro, exatamente. Tem repertório, 900 anos de repertório. Tu achas que devias... compositores ainda a escrever, sim, sim, para a flauta e também tem versatilidade. Tenho visto agora, por exemplo, de flauta de Bizel no jazz e que fica brutal. Uau. Que não é uma coisa, não é um instrumento convencional, não é normal, do jazz. Exato, mas, não é normal. E grupos mesmo, há vários grupos que usam a flauta e, portanto, é um bocado difícil transmitir isso. Realmente... Que instrumento achas que se devia de, portanto... Teria assim um instrumento assim primeira, de introdução. Primeiro era o corpo, completamente. Okay. A ver com o nosso corpo, percutir a voz, quer dizer, nós temos tantas formas de poder fazer som só com isso, não é? Exato. E só te vos passar para um instrumento. As percussões, eu não sei. Provavelmente. Eu sei que há várias opiniões, eu fui nadar a minha porque pode ser um bocado controversa. Compreendo, mas sim, provavelmente há instrumentos que poderão ser mais intuitivos para começar, se calhar numas cordas, um instrumento de sopro. Eu não sei se é o mais intuitivo, sinceramente. Lá está, porque é meloso. Conseguir tocar flauta, bisel, afinado, não é? Porque é fundamental também. E tocar, para ouvir, não é? Para, exatamente. Para trabalhar para. Ter o ouvido chamado bem treinado. Ouvido musical. Não, eu não acho, pela minha experiência, eu regra já trabalho quase a título individual ou claro, com grupos de 2 ou 3, mas já trabalhei com turmas. E eu, quando trabalhei com turmas, sendo flautista, até para mim estava. Foi horrível, porque
estava um a um, a corrigir dedos, sim, a corrigir sopro. A experiência não há a mesma, portanto... Não, não é fácil para quem faz. E atenção, eu já vi trabalhos massificados em turmas de primeiro ciclo de com flautas que me arrepiaram. Portanto, não há pessoal aí que sabe fazer muito bem esse trabalho. Pelo bem ou pelo mal? Não, pelo bem, pelo bem. Pelo bem, então, mas okay, já me refiro pelo mal, atenção. Temos que fazer essa distinção. Mas pelo bem. O pessoal aí a fazer um trabalho excelente, mesmo. Mas não é fácil. Não, não acho que seja o ideal. Não, realmente eu acho que tens razão. Eu porque... nunca cheguei a tocar o Titanic. Pois, epá. O Titanic! Epá, nem eu. É verdade, o Titanic. Epá, eu falo por mim. Eu, pois, portanto, mas os alunos não tocam o Titanic, estão proibidos. Estão proibidos. Completamente. Epá, porque é uma coisa que já é... Espera, mas a vozinha não vale. É massificada, não é? Epá, eu acho que... Eu até... Gosto de música, nunca enverdei por essa área, nem, agora, nem será agora, porque eu acho que não faz sentido para mim, mas de facto, na escola era flauta, não é? E epá, era 20 miúdos, 25 miúdos, às vezes já tive turmas de 30 miúdos, epá, e talvez eu não continuei com o gosto por causa disso mesmo, porque a professora não consegue dar conta desses miúdos todos ao mesmo tempo. Epá, há pronto. Duas coisas aqui em questão. Às vezes é trabalhar com os miúdos, não é? E há aqueles que vão superar. E há aqueles. E depois também bela, tem a ver. Não foi. E também há uma coisa que é fundamental, quer dizer, que é a qualidade do instrumento. Por acaso, há páginas no YouTube a gozarem com flautas e flutes, não sei assim, e já houve uma resposta de flautistas profissionais que está, na minha opinião, está brutal. A dizer com flautas 3 euros e tocam, mas lá está, mas eles são profissionais. Agora, há técnica. Obviamente, também não se vai dar uma flauta de 1500 euros a uma criança de 6 anos, 7 anos, lógico. Mas o instrumento em si tem uma péssima qualidade, o que também não ajuda a nada. Era preciso, se calhar, antes de passar para a FUPAD, ok, vamos experimentar a soprar, se calhar fazer o. Há um processo que pode levar até isso. Eu também tenho alunos que chegam pequeninos e às vezes a ideia é superar e é preciso. Há um processo e há outras formas, se calhar mecanismos lúdicos de fazer a coisa, com bolas de sabão, com balões, se calhar para aprender a gerir antes de vamos tocar na flauta, vamos aprender a superar primeiro. Exato. E porquê a flauta no teu caso? Porquê que decidiste? Epá, é este o instrumento que eu quero. Ser profissional, é este um instrumento que eu quero dar parte de mim. Dizia à minha mãe que eu com 4 anos, uma coisa não foi assim sempre, mas eu com 4 anos disse que iria para o conservatório para ser professora de flauta. E fui para o conservatório efetivamente com 4 anos. Aquilo que eu me lembro. Mas lá está, isto, 4 anos. 4 anos, exatamente. Foi o ano passado, há 2 anos. Os meus pais tiveram ligados a projetos de caridade e houve uma altura em que isso, se calhar, na minha altura, há 2 anos atrás, tinha muito a ver com famílias alemãs que apadrinhavam algumas crianças mais carenciadas. Os meus pais, se calhar, na altura, em conjunto com outras pessoas, porque eram pessoas devotas, ajudavam a gerir isso. E havia um casal alemão que frequentava a nossa casa, para o chá, rigorosamente às 3 ou às 4 da tarde, não falhava. E que tinha uma filha flautista. Ok. E ela uma vez esteve lá em casa a tocar. E eu realmente lembro-me de ficar. Fascinado. Há uma expressão que eu gosto muito, que é quando as coisas. Temos uma estaca que nos põe assim para a parede, encostados à cadeira e não. Há filmes que provocam isso, há concertos, há músicas, há obras de arte, há conversas, se calhar. E para ti foi aquela rapariga que estava a tocar. E ainda por cima, a minha primeira flauta foi ela, que era a flauta dela, foi uma oferecida, não havia cá Covid, portanto... exato, claro. Exato. Foi a flauta. E depois, o meu processo no conservatório, houve uma fase em que eu felizmente tive sem professor, por outras razões, e que tive no clarinete. Mas de repente, esse meu professor um dia aparece, porque entretanto criou-se. Vendia o ano passado. Ok. Mas não era. A Sara passou era com o clarinete. Não, eu cada vez estava trompa, clarinete lá em casa, eram os irmãos a fechar as portas, o professor regania, só a minha mãe, pronto, lá a irmã tinha paciência. Claro. Exatamente. Mas.
Entretanto, há esta criação de um antigo Benito, coordenador de educação artística, e que eles fizeram a Orquestra de Música Antiga da Madeira, e era toda com flautas, e eu adorava ver aquilo. Claro. Um dia, também no aeroporto, tinha ido para a minha mãe, que ia fazer não sei o quê, e aparece o meu professor de flauta, tipo, queres ir tocar para a orquestra? Eu tinha 13 anos. E eu lembro da minha mãe. Minha mãe, acho que foi para o Porto, é irrelevante. Mas ela telefonou e disse: ah, o Sérgio encontrou-me, ele quer me convidar. E a minha mãe, vamos com calma, tens o clarinete. E eu quero a flauta. E ele acabou por ir lá ter a casa. E eu não sei se provavelmente se tivesse ficado essa fase sem. Se não tivesse ficado sem essa fase, sem pessoa, provavelmente tinha passado para a flauta transversal. Mas sempre no mundo da flauta, portanto, e no mundo dos sopros, sopros, geral. Sim. Apesar de adorar. Qualquer não. Há instrumentos que me mexem para negativo. Por exemplo. Falta de pan. Pronto. Pronto. Eu podia dizer outros dois, mas vai ser mais, pode ser mais chocante. É melhor eu ficar calada, porque depois. Ainda olha, depois apanho o pessoal que toca esses instrumentos e olha para mim de lado, dizendo não. Não, falta de pan. Sim, se calhar. Mas... Não, trombone gosto. Metais gosto todos. Tuba. Eu adoro os metais todos. Uau. Pá, eu lembro-me de ter pá aí uns 8 anos. É pá, e tocar tuba pela primeira vez lá na Escola da Pena, porque veio lá uns músicos e mostrar os instrumentos que nós nunca tínhamos visto. Pá, eu adorei aquilo. Tuba. Ah, é lindo. Eu adorei aquilo. Os metais todos são mortais. Eu adorei aquilo. E eu só toquei pá aí umas 5 sprodas. Também não havia Covid. Não havia Covid. E mais nada. Pá, mas isso ficou-me na cabeça. Pronto. Muito impressionante. Portanto, a flauta para ti foi isto. Ficou-te e nunca mais te deixou. Não, é um amor para toda a vida. É o meu amor mais fiel. Amor para toda a vida. É assim... se calhar é um bocado pretencioso dizer isto, mas eu considero uma parte de mim, uma continuação de mim. Claro, uma extensão. Sim, uma extensão. É... Sim, sem dúvida. Não... Fascinante história. É apaixonante. Sofia, e o acordeão? Agora disse direito. Ah... E o acordeão, tem influência de família ou tu escolheste simplesmente porque viste também alguém a tocar e... Não, só tem influência de família. Da mãe. Da mãe. Exatamente. Eu tinha 8 anos e minha mãe inscreveu-me no acordeão e na braguinha. Portanto, eu não tive opção. Mas assim, de repente... Assim, é pá, tu vais. Não, porque eu não resisti. Exato. Ok. Era uma coisa, uma atividade extra-escolar e pronto. Exatamente, exatamente. Tinha 8 anos... Minha mãe inscreveu-me no gabinete de coordenador mas de educação artística. Desculpa te interromper, mas tu tinhas familiares que tocavam acordeão? A minha mãe tocava piano de ouvido. Ok. E toca, sim. Ok. E toca de ouvido. E ela pensou, talvez a Sofia dê assim uns toquezinhos para a música, não é? Sai a mim. E então ela inscreveu-me no acordeão e eu comecei a ter aulas com o professor Manuel Vieira, que foi o meu professor até os 20. Fiz parte da orquestra de acordeões e também nessa mesma fase entrei na braguinha. Era o professor Ricardo Agrela, que esteve a viver no Porto Santo e infelizmente já faleceu. E na altura tinha aulas juntamente com o Roberto Moritz. Exato. Eu lembro-me de termos aulas os dois. Eram colegas. Sim, exatamente, éramos colegas. Somos amigos, é diferente, sim, são coisas mais fortes, mais bonitas. Depois, após 4 anos nestes dois instrumentos, a minha mãe tirou-me da braguinha e eu, ok, e pôs-me no conservatório em piano, porque o objetivo dela era que eu viesse a tocar piano. O objetivo era sempre o piano, para a tua mãe. Portanto. Porque a minha mãe tinha um piano, okay, já com quase 200 anos. E o que é que aconteceu? Não foste para o piano porquê? Eu fui para o piano. Foste para o piano. E eu estive 3 meses no piano e vou ser sincera. Não gostaste? Eu não gostei de uma coisa. Infelizmente a minha mãe devia ter insistido mais, mas... O meu professor, eu tinha a minha postura do acordeão, que era assim, mais curva. E o professor de piano fazia-me assim, nas costas. Em direita às costas, exatamente. Então eu tocava um bocadinho e fazia assim. Eu aquilo chateou-me. Pai, estava no 6º ano e disse, mãe, eu não vou mais para o piano. E não fui. Pronto. Uns anos depois, inscrevi-me outra vez no conservatório, já estava na universidade, em flauta transversal, porque também tenho um fascínio por flautas. Ok. Adoro. Ok. Eu estava na tuna, na tuna, tocava acordeão na tuna, mas eu sempre gostei de explorar instrumentos.
embora não fosse uma aluna muito dedicada, mas... Eras mais curiosa, portanto. Sim. Mais então curiosa. Estive um ano a aprender flauta transversal, ainda para dar assim uns toquezinhos. A minha professora na altura dizia que eu tinha que comprar uma embocadura nova, mas lá o meu objetivo era explorar e conhecer e divertir-me. E pronto, o acordeão foi-se solidificando ao longo do tempo, juntamente com a criação de amigos. Então posso considerar que o meu grupo de amigos o impulsionador para que continuasses e continuas até hoje a tocar acordeão. Continuo nos Elevados da Breca. Nos Elevados da Breca, sim. Sim, porque depois de ser mãe, tive uma situação de saúde complicada que me levou a tomar algumas decisões, nomeadamente sair da banda da Lei, na qual eu toquei uns aninhos. E tive que fazer uma opção, mas a música sempre presente. Começou-me a fazer falta neste interregno. Ah, ok. Neste interregno de 4, 5 anos. Epá, mesmo assim é bastante. Começou-me a fazer muita falta e foi aqui que surgiu os Elevados da Breca. Exatamente. Sim, não. E foi o reencontro. Não foi 4, foram 3 anos. Muito boa, se não tivesse continuado. Mas deixei de estudar como claro. Precisava. Ficaste, não é? Ficaste um bocadinho enferrujado logo no início. Sim, porque para tocar é preciso tocar. Claro, é preciso praticar. Praticar, portanto, exatamente. Sim, como quase tudo. Faz parte do dia a dia, não é? E deixou de fazer parte. A partir de 2015, deixou de fazer parte do dia a dia. Então comecei a perder, ia fazendo algumas substituições na banda da Lei, mas comecei a perder, depois veio os Elevados da Breca. E mudou tudo. Para retomar. Sim, para não perder tudo de vez. E agora está tudo excelente. Sim, isto está a ser um desafio, porque para além de estar a reaver o acordeão, não é? Ele está a aparecer de uma maneira diferente, por exemplo. Okay. Quando os arranjos que a Sara faz, os arranjos que a Teresa também faz, a forma de escrita das partituras não é. Isto é a realidade. Não é uma partitura de acordeão. Logo, exige alguma adaptação e mesmo treino de leitura mental e de ginástica para fazer com que aconteça no acordeão. Às vezes é preciso fazer umas alterações. Exatamente, assim como aquilo que eu já fiz, a Sara tem que adaptar, ou a Teresa tem que adaptar para o bandolim, ou para... Lá está, nós não somos compositores nem arranjistas, portanto, nós depois passamos a ideia para o papel e depois cada um vai fazer com que essa ideia funcione no seu instrumento. Exato. E a beleza está aí. Seja execuível, exatamente. Muito bem, e cada um contribui para que... a coisa soe bem, sim. E que seja grandes músicas. Sim, e muitas vezes o potencial, por exemplo, a Sara, que tem o potencial das mil e uma flautas, não é? Que ela toca mil e uma flautas. E tens, é verdade, eu ia perguntar isso. Tens mil e uma flautas? Vizinha não te chega, não. A minha primeira flauta, eu tenho a impressão. Não, acho que. Não sei, não me lembro. Ela é assim. Vocês estão todos a ver o que é uma flauta de bisel, não é? Certo. Esta parte aqui da flauta é que é o bisel, portanto temos a cabeça da flauta, que é onde nós esperamos, e tem aquela parte que é o bisel, tem, é um termo de carpintaria, não é? Que é a boca da flauta, é aí que se produz o som, não é cá embaixo. Não é? Aquela cena do pessoal tem mania de tapar o buraquinho baixo para pensar que vai parar, não vai dar para aí, tem de ser aqui. E é uma parte, se calhar, muito sensível, tem de estar sempre muito bem tratada, ou seja. A flauta sendo um instrumento de madeira, aquela é uma parte que apanha com muito úmida, saliva, às vezes pode fazer cogumelos, não é? Se uma pessoa não limpa muito bem, cria assim uns fungos, e a minha não teve cogumelos, mas ficou um bocado corroída com o tempo. Flautas, eu não tenho metade das flautas que devia ter ou que queria ter. Mas tu tens muitas. Tenho algumas, sim. Portanto, nós, hoje em dia tem 50? Não, quem me dera a mim. 30? Não. Hoje tem tipo. Sim, para já, hoje em dia tem a família clássica, que vai desde o sopranino abaixo.
Portanto, Sopranino, Soprano, Contralto, Tenor e Baixo são 5. E tem aquela nova que estás proibida de tocar muito. Sim. Eu comprei agora uma que é a Garkline. É baseada numa flauta renascentista que parece autenticamente um lápis. É mesmo muito, muito pequenina. E faz um barulho muito agudo. As pessoas pesquisaram no meu Facebook. Sim, eu vi. É uma coisa muito pequenina. E realmente, lá está, há o pessoal que pensa que aquele, o fato de ser pequenino é fácil, não, é horrível, eu tenho de me habituar a tocar aquilo. Para já, tenho que trabalhar a afinação, e é mesmo muito, muito aguda. A tartaruga lá em casa ficou um bocado histérica. É isso aí. Imagina as frequências. É, aquilo é uma flauta que se calhar suas mais bem feitos. Mas depois, uma vez que a flauta, digamos que o período de ouro da flauta é... Renascimento, e depois se calhar o barroco, embora no barroco já vá aparecendo o oboé barroco e a flauta traverso, que já vão começando, traverso que era de madeira, a substituir. A música nessa época é feita com vários tipos de afinações, portanto hoje em dia há um standard. Há um standard que é um lá, é igual a 440 vibrações por segundo. Certo. Eu hoje em dia já uso mais o 442. Na música antiga, por exemplo, se nós vamos tocar música francesa, o lá está a 392. Se vamos tocar música, se calhar, alemã, a frequência, regra geral, do barroco é 415. Se vamos tocar música italiana, é muito mais brilhante, muito mais virtuosística, se calhar é 470. Portanto, o ideal para mim era ter uma flauta de cada dessas. Certo. Uma não, porque depois, se calhar, ter a soprano e a contralto, que são as que são mais usadas, depois tem tenores. A Sofia gosta muito de tenor. Adoro. Assim, uma flauta. As graves. Que há uma que é chamada voice flute, que é voice ré. E depois há as baixos, e há baixos, por exemplo, o maior baixo do mundo tem 4 metros de altura. 4? Claro. Infelizmente. Uau. Estes são. Pá, abre-me, são pequeninhas, já não dá para tocar. Não queria, se calhar numa dessas não, mas se calhar ter. Eu não tenho metade das flautas que queria ter. E que podia, okay. Se calhar. E caralho, eu penso que não vai ser, infelizmente, não é só com concertos, se calhar só um era o melhor, é que vai dar essa possibilidade. Pois é. Porque a sua flauta lá está no início. Para isso temos que jogar. É um instrumento barato. Claro, exatamente. É uma flauta que os meus alunos podem iniciar, são cerca de 50 euros. Pronto. Obviamente, para algumas pessoas isto pode ser complicado. Atenção. Claro, exato. Mas comparando aos instrumentos, se calhar vamos mesmo outros sopros. Sim. São muito já mais caros. O primeiro instrumento já são na onda dos 500 euros, é um investimento. Mas a verdade é que depois é preciso um investimento brutal, quer dizer, não sei. Claro. Muito, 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 muito grande. Depois as flautas profissionais já são mais caras. Não, ninguém vai me ligar hoje. Peço desculpa, isto acontece sempre. Já aconteceu num episódio receber uma chamada e o convidado a atender. Portanto, foi muito interessante. Estamos a ficar sem tempo, mas eu ainda quero vir aqui à Sofia, que estudou. Olá, espiritual. Que estudou na Escola Nacional de Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui. Sim. Ok, Feng Shui. Mas antes de nós avançarmos por aí, quero dizer, aproveitar este tempo, que o Relampada tem um Patreon agora. É verdade. E vocês podem apoiar o Relampada com apenas 1 euro. É verdade. O Patreon faz com que vocês desse lado, se quiserem apoiar-nos, consigam fazê-lo. Se vocês gostam daquilo que estamos a fazer aqui no Relampada e vocês gostam da representação que estamos a dar à cultura madeirense e à cultura que passa por aqui para a Madeira, apoiem, vão a patreon.com/relampada e vejam lá da maneira que podem apoiar. Nós agradecemos todo o apoio. Mas sim, bora. Feng Shui. Feng Shui. Então, diz-me lá, pá, a história de como é que tu foste bater ao Feng Shui. A sério? Desde o início? Não sei se queres desde o início. Exatamente. Isto está bem virado. Epá, não sei como que. Está bem virado. Está bem virado, não sei o que eu fazer. Está bem virado. Isso vai dar outro programa. Está bem virado, é um bocado. Peço desculpa, outra terminologia. Está bem posicionado. Sofia não portanto... é nada apaixonada para a coisa, portanto. Bem, para falar do início ou para falar da sala? Não sei, podes falar da sala só para nos elucidares aqui o que é que a gente pode fazer de melhor. Claro, não vou pagar. Ou não? Estou a brincar. Ou pagar, exatamente, sim. Isto é uma consultoria um bocado. Estou a brincar, estou assim. A brincar. Somos abusadores um bocadinho, peço desculpa. Ah, ok. Bem, falar do Feng Shui. Sim. Pode ser? Sim. Pronto, Feng Shui como é que apareceu na minha vida, não é? Foi em 2013. Quando fui assistir a uma palestra, portanto, eu estava a passar na rua e
lembrei-me, a minha mãe tinha-me falado de uma palestra que ia acontecer na Pousada da Juventude, que era promovida pelo meu mestre de Reiki, sobre Feng Shui. E eu entrei aleatoriamente, e foi mesmo aleatório. Então eu fiquei, como a Sara ficou, a assistir à sua amiga. Amiga não. Sim. No início, não é, à flauta, e fiquei assim também. Ficaste mesmo fascinada por aquilo. Fascinada pela forma como a Rosa Pires, que era quem estava a dar a palestra, falou e abordou o tema do Feng Shui. E mudou a tua vida. Sim. Porque de facto entra em muitas áreas da nossa vida, não é? O Feng Shui entra em muitas áreas da nossa vida. Entra em tudo. Em tudo. Tudo. Desde... Sim, não é só uma questão decorativa. É uma questão de forma de ver agora o mundo, as pessoas e sobretudo a nós. A nós próprios. Então, o Feng Shui surge dessa forma assim, mesmo quase como uma injeção. Ok. Uma relampada. Foi a relampada. Foi assim uma vacina muito, muito forte que eu tive nessa altura. Comecei a ler e 6 meses depois já estava inscrita inscrevi-me no curso que era presencial em Lisboa e ia todos os fins de semana. Não, todos os meses, de 15 em 15 dias, às aulas. Às aulas. Sim, foram 3 anos a estudar e foi o curso que é a tal formação não convencional que não aparece nos currículos. Claro. Mas que depois faz assim uma forma de pensar em... Portanto, eu nasci no Ocidente, mas eu estive a estudar a metafísica oriental. Claro. Portanto, filosofia e metafísica oriental. Exatamente. Então, o período em que eu estive a estudar e continuo a estudar, porque a partir do momento em que se começa e se apaixona, é um contínuo... vai até o fim da vida. Exatamente. Claro. E é isso. O que é que aconteceu no meu cérebro? Começou a rodar. A forma de ver as coisas começou a fazer isto. Exatamente. Não só na perspectiva ocidental, mas tentar perceber o que é que o oriental traz para abrir os nossos conceitos ocidentalizados, não é? Que já estão enraizados na nossa ancestralidade aqui, não é? E toda essa mudança de filosofia, formas e regras, vá lá, ou leis, mandamentos, assim, numa forma básica e muito, muito volátil, fez com que agitasse todo o meu mundo e a forma de ver as coisas. Foi uma fase complicada de gestão interna e de questionar muitas coisas em que eu estava envolvida e situações, formas de ver. Hoje em dia ainda acontece, mas é a tal coisa. Feng Shui está baseado nos conceitos mais latos, não é? Do yin e yang, a polaridade. Claro. Então aqui, Oriente-Ocidente, o que é isto? Exato. Juntar os dois causa uma certa neutralidade. Tentar compreender os dois e fundir causa uma neutralidade. Portanto, eu não sou só ocidental, eu não sou oriental. És os dois? És a junção dos dois? O meu trabalho interno é muito tentar compreender o que é que um tem, o que é que o outro tem e tentar validar isso dentro de mim, sim, não é? Sim. E na minha prática. Tentar aprender com um e com o outro. Com a racionalidade de um e com a espiritualidade do outro. Porque atualmente a China é mais racional. Exato, do que propriamente. E nós estamos cada vez mais espirituais. É verdade. Portanto, há aqui uma fusão. Os polos estão a virar, realmente. Sim, sim, sim. Pois, sim, boa sim, visão sim. da coisa. Eu agora fiquei. Nós estamos cada vez a procurar a tal meditação, não exatamente. É, Andréia? Exatamente. Estamos enquanto a ir enquanto na China está cada vez mais capitalista, está cada vez mais parecida, lá está, aos Estados Unidos, por exemplo. A polaridade, isso. Completamente. Está associado também ao movimento, não sim, é? Sim. Ao movimento da Terra, aos ciclos de tempo, à evolução da humanidade, não é? Nós, supostamente, eu vi num documentário, e isto faz-me bastante sentido, o tempo que existe da humanidade corresponde, em termos de tempo do mundo e do universo, não é? Corresponde a 3 minutos de vida. Exato. Ou seja, nós não somos nada, de a facto. A nossa humanidade, não é? De facto, em visão macro, nós não somos nada. Então, exatamente. E então a nossa transformação também corresponde a um ciclo. E ir buscar
o Feng Shui. Porquê o Feng Shui? Porque o Feng Shui não é só a casa, não é só... Exatamente. Lá está, não, nós é estereotipamos só... um bocadinho aqui no início. Porquê? Sim. Porque toda a gente, não, de facto... Não, isso, não toda a gente, mas... Porque é muita sorte para remontar. Sim, mas grande parte... Mas a trazer boas energias. Mas o facto é que grande parte da nossa audiência certamente pensa em Feng Shui apenas no sentido decorativo. Não. E é um bocado isso que nós fizemos agora, de estereotipar, para que não. Tu... Qual é a nos câmera? Mudasses. Qual é a câmera? Pode ser esta daqui? Exatamente. Feng Shui não é decoração. Pronto. Não é decoração. É decoração. É decoração. Não é decoração. A decoração é uma forma de intervenção. O Feng Shui é a relação de um espaço com a pessoa. Não é? É sempre. Certo. É a relação da pessoa também com o espaço. Este estúdio, por exemplo. Se não tiver uma boa vibração, em termos de conjugação de arquitetura, não é? Dos materiais que se colocam. Mas, se não houver uma manutenção, por exemplo, vai haver acumulação de tralhas, vai haver... Se não houver limpeza, vai acumular. Esse lixo que fica, ele vai interagir connosco, porque nós todos os dias vamos passar e vamos ver o lixo ali, mas até podemos esquecer que ele está ali. Mas todos os dias ele traz-nos informação que se marca. E, portanto, completamente. Nós, e a nossa forma de lidar com aquela situação é de, muitas vezes, é de ignorar, mas depois chega um ponto em que não ignora e a pessoa já está com uma montanha de lixo, por exemplo, para destralhar da sua casa e depois, ao olhar para aquela montanha, ela desmotiva. Então, e essa desmotivação, isso vai afetar o seu dia-a-dia, vai afetar a sua forma, o seu humor. E o humor é uma das maiores virtudes que uma pessoa pode ter. O humor. Os budistas também falam disso. E é muito interessante que a relação que nós temos com o espaço. Portanto, o cuidar do espaço é cuidar de nós. Porque o espaço alimenta-nos. Assim como nós também alimentamos o espaço. Se nós não gostamos, não é à toa que entramos num espaço e nos arrepiamos ou não simpatizamos ou não queremos estar ali. E há outros que até é difícil de sair. Por exemplo, da casa da Sara é difícil de sair de lá. Oh, à volta da mesa. Temos que conhecer a casa da Sara. Muita história acontece na casa da Sara. Vamos marcar um relampada com todos os elevados da breca lá em casa. Exatamente. Isso é que é. Boa ideia. É fazível. Um jeito, sim. À volta da mesa, olha. À volta da mesa. André, assim de casa. Lavar a louça e fazer a cama. Sim, sim, sim. Eu preciso disso na minha vida. Eu preciso disso na minha vida. Como é que é? Eles precisam de... Mas, de facto, o Feng Shui é fascinante. E obrigado por nos teres elucidado, não é? De teres educado um bocadinho. E estes conceitos passam também para a música. Exatamente, sim. Porque isso também tem grande efeito. No meu caso, sim. Na leitura daquilo que se faz. Eu acredito que podíamos estar aqui só um programa de facto a falar de Feng Shui. Eu acho que vai ficar aqui prometido que vais voltar e vamos falar de Feng Shui, okay. Porque eu acho isto super interessante. E eu acho que agora, aqui nesta nossa conversa, eu já fiquei com o bichinho de pesquisar mais e de saber mais. Portanto, boa. Olha, já teve um impacto em mim e espero que tenha tido um impacto ali na audiência. Portanto, okay. Obrigado. Obrigada. Bem, malta, vamos fazer o seguinte: boa. Para nós terminarmos, vamos fazer um joguinho. Um joguinho. Um joguinho que chama-se A Tramas ou Não A Tramas. A Tramas ou Não A Tramas. E o que é isto? A Tramas ou Não A Tramas é... Eu peguei em vocabulário madeirense, não é? Calão, de cá. Regionalismos, como o Relampada é um dos regionalismos madeirenses. Mas eu fui mesmo aos confins do vocabulário. Portanto, eu tenho aqui 5 palavras que vamos tentar ver se vocês adivinham. E como nestes episódios, nestes mais de 20 e tal episódios, eu reparei que cada vez que fazíamos este jogo, as pessoas ficavam completamente perdidas. E então desta vez eu vou alterar um bocadinho. Eu vou dar-vos 3 hipóteses. E vocês têm que acertar na hipótese correta. Podemos fazer pontos, mas de facto é que a gente não tem nada para dar. Mas pronto. Não tem. Temos conhecimento. Temos conhecimento. Temos conhecimento. Já está a acabar. É, o meu também já. É pá, muito a sério. Ora bem, primeira palavra. Ok. Casaca. Será um casaco grande? Será um habitante da cidade? Ou será uma camisola de lã?
Sara, queres começar? Ficou mais difícil, André. Ficou mais difícil, não é? Conheço a expressão cortar na casaca, não é? Cortar na casaca. Cortar na casaca. Espera, casaca grande, camisola de lã ou? Ou habitante da cidade. Não, acho que nenhuma dessas tem a ver com cortar na casaca. O casaca? Bem, ou então... O casaca então... grande, mas eu acho que deve ser outra coisa, não é? Deve ser camisola de lã. Queres chutar? Também queres... Vai, vou com a Sara, camisola de lã. Não, casaca é um habitante da cidade que é completamente fora da etimologia da palavra. Quer dizer que são uma casaca, somos todos casacas. Somos todos casacas, parece. Ah? Exatamente. Olha. Ok, segunda palavra. Gasguita. Ah, o que é uma gasguita? É uma criança pequenina. Diz, quais são as Nem por isso. Gasguita. Gasguita será engasgar-se. Não. Rapariga muito magra. Ou conversa fiada. Rapariga muito magra. Eu dizia conversa fiada. Se bem que uma gasguita aqui também tinha piada. Então, o que é gasguita? Gasguita. Uma gasguita também tem piada, não sei. Se não, vou inventar, já inventei. Ando-me uma gasguita. Estava de coisa de uma gasguita porque eu. Não pode uma gasguita. Pode uma gasguita. Eu não fiz uma música para um grupo, os gasguetas. É, pá, vamos lá. Olha, fica aqui ideias no ar. E aí começa uma. Então, o que é que será uma gasguita? Vai, conversa. Eu, fiada, a gasguita, é? Conhecia como pequenino, uma menina pequenina. Então dirias rapariga muito magra. Sim, e tu dirias. Ladina, assim, uma criança, uma gasguita. Sim, é isso. Pronto, gasguita é rapariga muito magra. Ah, pronto. Boa. Ok, terceira palavra. Incéstimo. O quê? Incéstimo. Será uma coisa defeituosa? Incéstimo e atenção, é como esse. É alguém que vai para o seio. É como esse. Não é, está no sexto. Não é de incesto. Incéstimo. Não se escreve da mesma maneira de incesto. Mas será uma coisa defeituosa? Será um relacionamento entre primos afastados? Incesto. Ou ter o sexto cheio? Incéstimo. Ah, eu acho que isso tem a ver com os primos. Isso é a mesma coisa, é como ter uma úrsula no estômago. É daquelas coisas que as pessoas transformam. Portanto, eu acho que é mesmo. Ainda por cima, primos, irmãos, é tudo a mesma coisa. Eu acho que é a mesma questão dos primos. É fácil nós transformarmos isso. Sim, as primas têm que tomar as primeiras. Eu não lembro o que era a primeira, mas pronto. Incéstimo, uma coisa defeituosa, relacionamento entre primos afastados ou um sexto muito cheio. Vou para os primos. Aqui não é um incesto, sim, mais depois. Um incesto, sim. E então também? É um incesto, não é? Primos afastados, portanto. Mas não, incesto é uma coisa defeituosa. Epa. É uma coisa defeituosa. Não deixa de estar relacionado. Também é defeituoso. Cara. Exatamente. Exatamente. Fruto, eu acho que é por aí. Eu acho que é por aí. Eu acho que é por aí. Eu acho que é por aí, malta. Eu acho que é por aí. Ok, penúltima palavra. Penúltima. Quantas pessoas estamos a falar? Espera, no meio disto. Portanto, eu acho que. Epá, estamos aqui a aprender. Olha, eles vão fazer que só é uma só. Só acertaste na gasguita. Exatamente. Agora, o que é? Mandinga. Será uma pessoa que. Eu agora já não esqueci o que é que eu meti aqui. Ah, uma pessoa que dá ordens. Mandinga. Uma fruta exótica ou uma falsidade? Ah, é uma falsidade. Mandinga. Uma falsidade. Eu até achava que mandinga tinha mais a ver até com questões de bruxaria. Ela fez uma mandinga. Uma não mandinga. Era. Não era. Isso um bruxedo, não era. Uma... Isso é no Brasil. Espera, uma falsidade. Que é uma pessoa mandona, não é? Sim, uma pessoa que dá ordens ou uma fruta exótica. Olha que eu gosto também dessa. Qual foi a que gostei primeiro? Da gasguita? De uma mandinga. Olha, traz uma mandinga. Vai mandinga. Mandar atrás de todos. Não sei, se calhar ia para a falsidade, sim. Falsidade. E está. Alguém que dá ordens? Alguém que dá ordens? É. Andréia. É alguém mandão? Alguém é alguma mandinga? Que é uma mandinga? É um mandão. Eu conhecia como. Uma falcatrua, uma bruxaria, assim. É isso? Mandinga. Ok. Uma mandinga é uma falsidade. Yeah! É falsidade. Oh, muito bem, muito bem. Boa. E a última palavra. Para terminarmos em grande. O que é uma urca? Uma urca. Urca. Será uma urna? Uma pessoa muito gorda ou
dores nas costas. Dores de costas. Isso é a dor nas orcas. Tenho uma urca. Ou será uma urna? Ou será uma pessoa muito gorda? O que é que será? Uma urca. Eu acho que pode ser qualquer uma delas. Urca é pessoa gorda. Não? O que é que dizes? Sabe? Eu acho que pode ser qualquer uma delas, pá. Uma urna, não. Urna não, porque as pessoas nem usam muito o nome urna, não é? Usam mais é o caixão. Exatamente. Não. Pois. Se pensar nessa sabedoria também pode popular. Ser daí, urca, mas... arca, urca, arca, dores nas costas. Não. Espera, é a pessoa gorda ou qual a outra? Pessoa gorda, urna ou dores de costas. Urca. Estou com uma urca. Urca, algum é palpite, mesmo, algum é palpite, essa. Algum palpite aí é atrás? É dor nas costas. É completamente pegerno. Ah, sabes o que é pegerno? Não sabes. Ah, também não sei. Também não sei. Olha, vai lá. Bem, uma urca. Só tenho uma pergunta. Uma urca é o completo oposto da gasguita. É uma pessoa muito gorda. Gorda. Uma urca. Ok, boa. Okay. Aprendemos novas palavras. Boa, boa, boa. Malta, atenção a todos os nossos patronos. Nós vamos ter aqui uma pergunta mistério só para pessoas que nos apoiam. Portanto, se quiserem ouvir a resposta a esta pergunta mistério, vocês vão a patreon.com/relampada, apoiem-nos e vai estar lá publicado a resposta a esta pergunta. Mas vamos terminar o episódio aqui no YouTube. Muito obrigado por terem aceito aqui o convite à relampada. Grandes convidadas. Fiquei no Feng Shui, eu li qualquer coisa. Pá, e gostei bastante ali da tua história de teres descoberto a flauta e pronto. E há outras histórias. Pá. Elevados na breca, à volta da mesa, relampada, quem sabe ali se uma... Se houver um concerto, nós avisamos. Exato. Ah, quando houver a feijoada, eles avisam. Quando houver a feijoada. Quando houver a feijoada, assim pode ser. Vamos falar de câmaras. Olha, desculpa, também já ficou a feijoada. Podia ser outra coisa. Vamos esperar que a gente possa desconfinar à vontade, sim, dessa porcaria. Oxalá que sim. 2021, boas energias, vamos a isso. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigada a nós. E, epá, muito sucesso para vocês e muito sucesso para os elevados da breca também. Já vos subscrevi. Ah, fixe. Ok. Muito obrigado. Muito obrigado. Malta, fiquem por aí. Até à próxima. Relampada. Sinto que o vosso estilo é um bocadinho mais tradicional, vá. Pode-se dizer isto também. Pá, então podem tocar nas igrejas. O que é que vocês acham desta medida que não se pode ter concertos?